tira a camiseta porque está revoltado. Fala galera da Powerbomb, eu sou o Leandro Atala e existem planos para tirar a maleta do Otis, e tomara que aconteça. Fala galera da Powerbomb, eu sou o Jeff e nós vamos também falar sobre o cara, daqui a pouco, o cara, César Bononi, vamos falar também nesse vídeo. Bom galera, hoje esse Power Talk, segundo de hoje, né, se você não viu o primeiro, a gente comentando Retribution, Mustafa Ali, Ricochet na Hurt Business, vai, assiste o vídeo, o último vídeo que a gente postou hoje, e vai aparecer aqui no final do vídeo. Mas hoje a gente tem mais algumas notícias para comentar. E a primeira é, daqui a pouco tem mais uma luta dele. De quem, Jack? César Bononi. César Bononi mais uma vez vai lutar no All Elite Wrestling Dark, o programa do All Elite no YouTube, às 20 horas, horário de Brasília. E matei um mosquito aqui. E ele também vai fazer mais uma luta de duplas. E o que, que a gente vai pedir para vocês mais uma vez? O que, que é, Leandro? Ó, tem um mosquito lá e tem um mosquito aqui. Os mosquitos estão invadindo nesse calor. Invadindo o nosso escritório da Powerbomb. Pois é, o escritório da Powerbomb tá, ele tá vindo aqui e indo para lá. O que a gente vai pedir para vocês é que assistam lá. Sim. E mais uma vez comentem do jeito que vocês comentaram, pra deixar americano, norte-americano maluco, eles não entendendo nada. Raiva. Cara, eles ficaram muito bravos. E eu quero que eles fiquem bravos mais uma vez. Sim. E hoje tem vitória. Hoje vem a vitória, não vem não, né? Olha, se não hoje vir, vem. Eu vou apagar a minha conta do YouTube. Não, mentira. Mas é... Não aceito derrota, hein? Quero ver César Bononi fazendo finisher hoje. Vai vencer, vai ter que ser ele fazendo finisher. Não aceita, hein? Se ele não vencer, é por culpa da dupla dele mais uma vez. Aí vai ter que ter uma luta solo. Com certeza. Que ter uma luta sozinho aí, pelo amor de Deus. E outro destaque que a gente vai falar hoje, esse é bem rápido, é que já foi confirmado de que Andrade e Angel Garza não vão ser mais uma dupla. Não vão ser mais um... Ficar nessa parceria, né? A Zelina já saiu Alci Arias, agora... Eles dois. E aí, Jeff? Isso é bom? Só coisa boa. Só isso é bom? Boa, pelo amor de Deus. Andrade e Angel Garza. Chega, gente. Já tirou a Zelina. Agora também tirou o Angel Garza. Deixa o Andrade sozinho. Deixa todo mundo sozinho. Que vai ser maravilhoso. Vai ser maravilhoso a galera sozinha. E cada um seguindo os seus rumos. E como que o Angel Garza dá? A gente já sabe se a lesão foi séria? Então, ainda não tem uma confirmação, né? Dizem que poderia ser algo muito grave por... Poderia ser no quadril ou na coxa, se não me engano. E ainda não veio uma confirmação certa. Mas, pelo que a gente já sabe, Andrade não vai estar mais preso, né, a isso. E o Andrade já era para estar, na verdade, sozinho há muito tempo, lutando por cinturão grande. Ele tem muito talento, só falta espaço. Ele tem muito espaço, mas não o espaço que merece, né? E o Angel Garza... Volta sem alma, volta sem alma. E o Angel Garza é outro cara de muito talento, mas eu acho que dificilmente ele vai ter espaço ali no Raw, no SmackDown, pelo menos um espaço de valor. Por isso que eu acho que talvez voltar para NXT, Show 5 Live seja algo bom para ele. Não sei. Talvez ele se dê bem ali no Raw, né? Ele tem maior capacidade de ser um novo Eddie Guerrero do que o Andrade. E eu não digo por qualidade técnica ou por habilidade, eu digo mais que o personagem. Mas o Andrade, é claro que é muito melhor do que o Angel Garza, pelo amor de Deus. E a Zelina, né, Jeff? Mas ainda... A Zelina é a melhor wrestler feminina do roster do Raw. E agora, outra coisa é Otis. Título desse vídeo. Oh, yeah! A equipe criativa da WWE tá doida pra tirar essa maleta dele, porque o hype não existe mais. Maleta de Money in the Bank tem que ter hype. Tem que acabar o pay-per-view, a gente pensar. É agora que ele vai fazer o cash-in? Não é agora, meu Deus. Tem que ter isso, caramba, tem que ter. No ano passado eles ganharam o Zaro. Pronto, ficou sem maleta, ficou chato. Esse ano igual eles fizeram mantiveram... feminino, né? É, exatamente, que foi aquela coisa horrível também. Tipo, se a gente entende que a Beck não pôde continuar, então eles tiveram que trocar a maleta pelo cinturão. Mas essa do Otis, meu Deus do céu, cara.
perdeu todo o sentido dele estar com a maleta. Porém, Jeff, embora a equipe criativa esteja dando várias ideias para tirar a maleta dele, tem um detalhe. Ele é um dos favoritos do Vince McMahon. Um dos favoritos do patrão. É o amigo do patrão. E aí? O Vince adora o personagem dele, adora o Otis. E a única coisa que pode atrasar ele perder a maleta ou fazer ele não perder a maleta é o carinho que o Vince tem por ele. Ele tá aí apostando muito nele. Então, o que você acha, Jeff? Tem que Vince ter que cair na real e tirar a maleta ou ele tá certo, tem que manter a maleta com o Otis, acreditar nele? Eu acho que são dois sentimentos no Otis, cara, porque... É como eu disse, eu torci pra ele ganhar a maleta. Fazia sentido naquele momento. Agora não faz mais. Eu acho que, como você disse, não faz mais. Perdeu totalmente o hype. A falta do público influenciou bastante também. Então, meu, esse ano tô todo maluco, né, gente? Esse ano tá todo maluco. E pra maleta fazer sentido, eu prefiro que vá pra outra pessoa. Infelizmente, eu prefiro que vá pra outra pessoa. Ou ele faça o cash-in no Hell in a Cell. Seria a opção mais viável também. Vai no Hell in a Cell, faz o cash-in e perde. E aí vocês que acham o que é melhor? Ele fazer um cash-in e perder porque não vai ganhar. Ou ele deixa uma maleta para outra pessoa que vai trazer esse medo aí. Qualquer outra pessoa traria mais medo que ele. John Morrison, o Miz, o Elias. Qualquer um daria mais medo que ele. Mas ele tá jogado às traças, né? Tá deixado ali no limbo da WWE que a gente tanto fala aqui nos vídeos, que é esse limbo de não sabemos o que fazer com o lutador. E ele fica ali, pegando uma linguiça, um sanduíche, salame e aqui, ó, fica ali, voando ali, né? É triste, mas a gente tem que trabalhar com a realidade. E lembrando que a Mandy Rose foi pro Raw, então ele ficou sozinho. E tá vencendo, hein? E tá vencendo. Sim, tá vencendo, tá meio solta lá, sem uma storyline boa, mas venceu. A última luta ela venceu com o finisher dela. E o Otis também tá lá perdido, sem... Eu achei que ele ia usar essa maleta pra Mandy Rose, ia dar pra ela, mas não, vai acontecer mais pelo jeito. E outra coisa é que John Morrison, existe um rumor de que ele vai para o Raw, ele vai passar no draft pro Raw. Então pode ser que eles separem o Morrison e o Miz mesmo. E talvez, quem sabe seja o Miz o cara que vai tirar essa maleta do Otis. O Miz combina muito com ter maleta, né? Nossa, lembrando que é a cara dele. A maleta é algo totalmente possível. Isso aconteceu com o segundo vencedor do Money in the Bank, Mr. Anderson. Ele perdeu pro Ed. O Ed era o primeiro vencedor, ganhou o cinturão. No ano seguinte ele não ganhou o Money in the Bank, mas ele ganhou o direito de usar a maleta. Então isso pode acontecer, tá? Não é nenhum absurdo se isso acontecer. E é meio assim... Otis, eu gosto de você, Otis. Gosto da dupla Heavy Machinery, mas não tá dando, não. Se for bem trabalhado, eu apoio, sabe? Só não pode ser um negócio jogado também. Se for bem trabalhado, bonitinho, dá ainda uma storyline legal pra essa maleta ir embora do Otis, eu apoio até. É melhor do que ele ficar com a maleta sendo maltratado desse jeito. Assim. Imagina o Otis fazendo cash-in no Roman Reigns, no Tribal Chief. Cara, a gente não consegue nem depois do Roman Reigns lutar com o The Fiend, apanhar muito e ganhar. Aí depois ele luta na mesma noite com o Goldberg, com o espia mais forte da história. E ele continua. Aí entra o Otis. Vai perder o Otis, tem certeza. O engraçado é isso, né? Imagina, tal, ele faz o cash-in, ele ganha. Aí ele tá com o cinturão na mão. E aí? Tipo assim, e agora? Sabe quando você exatamente pega esse negócio e fala... Eita, que eu vou fazer merda com isso aqui? E agora? Coloco no ombro? Isso não era pra acontecer, tipo assim... Cara... Ai, mano... É triste, mas é a gente nem precisa falar assim, ó, não leve a mal, porque eu sei que a maioria não gosta do Otis ter o destaque. Mas eu gostei dele ganhar a maleta, igual o Jeff falou, eu gostei, fiquei feliz. Mas tá difícil. Eu não sei se eu me arrependi de gostar ou se eu não tô gostando do que a WWE tá fazendo. Mas fazer o quê, Jeff? Fazer o quê? Pra quem você daria essa maleta? Se tivesse que escolher aí um nome. Um nome? Um nome pra maleta? Baron Corbin.
É um bom nome, é um bom nome. E, imagina e ele o hate, né, que tem em cima. Ele conseguiria entrar numa rivalidade em que ele ia tirar a maleta e o público ia ficar com raiva, e ele ia conseguir descontar a maleta com um hype muito bom, né? E é maravilhoso ter uma maleta com ele, porque é o lutador ideal pra esse tipo de coisa. Ele tá ali com a maleta e a todo momento ele pode ficar fazendo intromissõezinhas, chaticezinhas, aparecendo no final da luta falando que vai pegar e não vai. Então ele seria um ótimo personagem pra segurar essa maleta. É, o Corbin é um dos melhores heels pra se trabalhar. Você pode ver que todo mundo que trabalha com ele, ele consegue segurar muito bem a rivalidade. Ele é odiado demais e é por isso que sempre usam ele. E ele luta muito bem, né? Mas, isso, Jeff. Eu vou deixar uma pergunta. Não, tem um nome, é um nome que... Eu vou me despedir. Ah. Quando eu for me despedir, eu vou dizer o nome. Vai. E eu deixo uma pergunta, antes dele falar o nome dele, eu também vou me despedir, mas eu quero saber de vocês, pra quem que vocês dariam essa maleta? Deixa aí nos comentários que eu quero saber pra quem que vocês dariam a maleta, e eu vou me despedir aqui, até uma próxima e tchau! Quero só ouvir o Leandro, vou ouvir. Valeu pessoal, muito obrigado por nos acompanhar, se inscreve no canal se você ainda não for inscrito e ativa o sininho pra receber nosso conteúdo, e é claro, quem seria? Não há outro que poderia ganhar essa maleta, que é Arturo Rua! Mentira, tô brincando, eu mesmo. Mete a mão!